agora então de volta com o ZIF 512, clone do ZX Spectrum, que está dentro da carcaça do 48K, já toda cortada e a funcionar. Já liguei um comando de Mega Drive de 6 botões. Primeira coisa que eu tenho que vos dizer, para quem não viu o vídeo anterior, eu estou a usar um cabo RGB de Mega Drive 2 e tive que meter o boost para a imagem dar com cores naturais. Não sei se estão 100%, mas com o mais parecido. É verem o vídeo anterior que eu mostro o problema. Portanto, o que é que se passa aqui? Este clone suporta o comando de 6 botões, o que é um espetáculo. Esta revisão da board que eu tenho, como perceberam, é a D1. Já existe a E1 ou E1 fixe, que corrige invenções que eles fizeram, né? Portanto, ainda não resolvi a questãozinha do power, está aqui, portanto tenho isto aqui ainda. Isto vai ter que ser com calma, porque eu estou a fazer estes vídeos de rajada. Tenho aqui este cabo porque isto é o cabo do gravador usado no 128K. Em princípio é o cabo que vai funcionar nesta máquina para poder testar gravadores verdadeiros, portanto, eu vou querer testar gravadores verdadeiros, porque sabem que eu tenho lotes e lotes de cassetes de Spectrum para testar. Portanto, eu vou fazer uns vídeos a testar uns demos, depois uns jogos e depois siga para a frente. Vou passar para cassetes, porque eu preciso de despachar bué cassetes. Eu tenho que testar cassetes porque eu quero fazer a minha coleção de cassetes de capa colorida e faltam imensas cassetes. Ainda tenho ali uma gaveta e meia para preencher, portanto estamos a falar para aí de cento e tal cassetes que ainda falta preencher. E depois é o facto que eu tenho cassetes repetidas, portanto tudo isto é coisas a ter em conta. Então o que é que se passa? Vamos apontar aqui para a TV antes que a bateria vá com os porcos. Eu tenho sempre problemas de bateria com a máquina, portanto se eu clicar no botão de reset, ele faz reset independentemente de clicar uma ou duas vezes. E se eu clicar no botão que chama o Div MMC, aí está ele. Vamos apontar um bocadinho melhor. Se eu clicar e não largar, venho para este menu. E neste menu nós podemos escolher o tipo de máquina que queremos: 48K, 128K, Spectrum mais 3E ou o Pentagon. E se vocês repararem, os timings das memórias mudam em tempo real, o que significa que a imagem muda e a configuração que eu tinha no Pentagon não funciona no 48K. Estão a ver ali a palavra demos e docs a mexer para a esquerda e para a direita, todos malucos. É isto. Estão a perceber? Eu posso mudar a frequência do CPU para 4.4, o que é uma cena inédita no Spectrum Next e no Element CX, ou seja, é apenas um pequeno boost e não um boost maluco. Posso meter 5.2, um pequeno boost e não um boost maluco. Ou posso meter o dobro da velocidade ou 4 vezes a velocidade. Temos o som ABC ou ACB ou mono, portanto ABC. Temos o joystick, podemos usar em modo Kempston ou modo Sinclair. Temos a ROM do 48K. Se eu quiser usar isto em versão 48K, posso usar a ROM original de 48K. Este LG, não sei o que é que quer dizer, mas é uma versão especial da ROM de 48K. OpenSE também é outra versão especial e o default. Posso ativar o DivMMC, posso desligar o sistema operativo do DivMMC ou posso desligar o DivMMC por completo. Tenho o Ulapluz on ou off e o DAC, portanto podemos ter Covox ou Soundrive. Covox é o som base dos pentagones, é mono, e depois temos o Soundrive que faz 4 canais de Covox, ou seja, é uma besta. Eu posso chamar este menu clicando durante um segundo ali no botão do NMI e posso configurar tudo o que eu quiser aqui e fazer exit. E não mando o computador abaixo, ou seja, eu posso alterar aqui as minhas velocidades. Outra das coisas é que, tendo o comando configurado como Sinclair, já sabem que isto é bom para redefinir teclas.
Portanto, esquerda, direita, para baixo, para cima. Um disparo, que é o N. Segundo disparo é o 0, que é o botão do meio. E o terceiro disparo é o M. De cima repete exatamente a mesma coisa. E este botão aqui passou a ser o botão NMI. Curtam lá. Toma, biscoitos. E se eu clicar e não largar, venho para aqui. Ou seja, ao usar o comando da Mega Drive de 6 botões, eu não preciso mais de usar ali o botão do NMI, só preciso de usar o do reset quando preciso. Ou seja, usar um comando de 6 botões com este clone tornou-se essencial. Portanto, é fabulástico. Eu escuso de estar aqui a meter o dedo, embora aqui, atenção, isto é fácil, atenção. Vou inclinar aqui a câmera e vou meter aqui, só para verem que isto é muito fácil, portanto o corte ficou bem feito. Eu venho aqui e clico facilmente. Ok, porque eu não estou a clicar de frente, eu estou nesta posição e é facílimo. Portanto, este recorte ficou espetacular. E agora que já vimos que isto está espetacular, vamos passar para uns demos. Bora, vamos a isto. Thank you.
The